Nesse vídeo, vamos jogar uma fangame de Five Nights at Freddy's chamada... Opa, peraí, que dessa vez não é fangame. Vamos finalmente jogar Five Nights at Freddy's 3. Começando, Fazbear Fright, atração do horror. Um parque de diversão local está se preparando para assustar você com novas atrações baseadas nos mistérios não resolvidos da Freddy Fazbear Pizza. Meia-noite, primeira noite. Começou? Já estamos dentro do jogo, rapaziada. Olha esse escritório, meu Deus, mano. Ó, o cara tá falando com a gente. Mas vem, rapaziada, já estamos no jogo. E olha só, estamos jogando finalmente Five Nights at Freddy's 3, cara. Isso mesmo, rapaziada, depois de 8 anos do seu lançamento, estamos de volta nesse jogo filha da mãe, que contém o animatronic, a atração Spring Trap, velho. É, esse FNAF aqui é foda, é difícil, eu acho que é difícil, tem que tocar áudio, mapa. Tá, eu vou me recordando aos tempos, porque faz muito tempo que eu não jogo essa droga desse FNAF. Já joguei, só que faz muito tempo e eu esqueci tudo. Tá, ok, enfim. Para acelerar a ventilação, dê um double click na câmera que contém a ventilação, ok. Aqui, por exemplo. Como que fecha? Ah, tá, tô fechando. Ah, tá, meu Deus, assustei, tá, ok. Fechei uma tubulação. E tá, o Spring Trap, então ele vem normal. E ele vem pela tubulação, né? Certo, ok. Tem barulhinho? Não tem barulho nesse jogo? Ah! Olha só, rapaziada, aqui tem uma caixa dos toys, né, velho? Nossa, mano, eles foram descartados, né? A guitarra do Toy Bonnie, a Toy Tica aqui, ó. Toy Bonnie, a Mango. Você tá louco, velho, tá? Clique aqui. Ah, tá. É restauração do sistema. Áudio, câmera e ventilação e... arrumar tudo. Ok, enfim. Eu não preciso arrumar nada por enquanto. Ok, tá tudo de boa por enquanto. São 2 horas da manhã, rapaziada. O cara tá falando com a gente aí. E por enquanto, eu acho que o Spring Trap não deu as caras, não é? Eu espero que não. Rapaziada, o cara acabou de falar com a gente, mano. E eu vou dizer pra vocês que eu acho que não vai acontecer nada nessa noite aqui. Justamente porque, pelo que ele falou, que ainda o Spring Trap não vai atacar nessa noite. Porém, eu acho que nas próximas noites a gente tem que manter os olhos muito abertos. Porque ele vai começar a atacar e vai acontecer coisa errada, né? Tipo, o áudio vai começar a dar errado, a câmera vai começar a bichar, a ventilação vai... Mano, vai dar ruim pra caraca, entendeu? Mas por enquanto, eu acho que nessa noite aqui a gente tá seguro, não vai acontecer nada. Não tem nada a que se preocupar, flopzão. Mas ok, rapaziada. Ele mandou pra gente prestar muita atenção na ventilação. Porque ele falou que o Spring Trap vai chegar uma hora que ele vai invadir a ventilação. E é pra mim fechar ela quando escutar algum barulho. Tipo, um barulho de ventilação, sabe? Então é pra mim fechar ela. Pra mim tocar áudio também quando... me atrair ele, né? Tipo, o áudio vai atrair ele, né? Ele vai pensar que é uma criança, porque é o Balloon Boy, não é? Hi. É, ó, é a voz do Balloon Boy. Então é só ouvir numa câmera e tocar o áudio que o Spring Trap, ele vai pra câmera que eu toquei o áudio, entendeu? É só isso, cara. O jogo é basicamente só isso. São 5 horas da manhã, não aconteceu nada nessa noite aqui. Foi uma noite mais de tutorial. Uma noitezinha pra gente ficar de boa, mas bacaninha. Yeah! Uhul! Passamos a primeira noite, moleque. Ei. Ih, lá, rapaziada. Nossa, eu lembro dessa droga aqui, velho. Nossa, ok, rapaziada. A gente tá jogando um modo pixelizado aqui, né, de FNAF 3, ok. Ok. Que é isso aqui, mano? É party service, rapaziada. Olha a Tica, o Bonnie. Calma, isso aqui é do FNAF 1, né? Eu acho que eu tô controlando. Follow me. Ah, o Shadow Freddy. Eu vi o Shadow Freddy no FNAF 2. Eu cheguei aí numa câmera e eu vi ele, rapaziada. Vocês viram também junto comigo, vocês assistiram o vídeo, né? Mas ok. Aqui tem umas mesas com mancha na mesa, sei lá. É goteira. Talvez seja goteira. Rapaz, tem um chinelo aqui andando. Ó, goteira, tem um chinelo aqui andando, cara. Chinelo automático, moleque. Ok, follow me. Aqui tem uma tauba. É uma tábua, acho que tá fechada aqui, né? Ok, vamos seguir ele. Erro. Meia-noite, segunda noite. Rapaziada, acabamos de voltar, cara. E dessa vez, mano, estamos na segunda noite, cara. A primeira noite foi bem basiquinha, bem bacaninha. Não tivemos muitas preocupações. Foi uma noite mais de tutorial. Mas eu acho que agora o bicho vai começar a pegar. Rapaziada, agora isso aqui. Calma, eu vou tocar o áudio pra cá. Eu posso tocar o áudio pra cá?
Mas não era pra ele estar aqui? Eu perdi ele, rapaziada. Eu acho que ele teleportou pra... Eu acho que eu perdi ele, mano. Ele não tá aqui não, né? Não, não tá. Calma. Ei, Flop, calma, tá só começando. Esse FNAF eu acho que ele é muito mais tranquilo do que o 2, né? Porque o 2 era... Nossa, o 2 era lascado, velho. E eu perdi ele, vou tacar áudio aqui. Eu perdi, eu sinceramente eu perdi ele. Eu perdi ele, eu acho que deu erro, né? Ok, deu erro na ventilação. Mas o que, que eu fiz na ventilação pra dar erro? Ok, ok, eu não sei, eu não faço a mínima ideia. Só vou seguindo o que o jogo manda. Vamos consertar aqui. Ele tá aqui? Ah, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Ok, eu vou tacar ele pra cá. Ah, a tela piscou. Ah, quando a tela pisca é porque ele vem pra cá. Ah, entendi. Ó, deu vídeo erro. Ok, então deu erro no vídeo. Então a gente vem aqui e conserta o sistema de câmera. Ah, ok, não, o jogo não é difícil, já tô me recordando um pouquinho, rapaziada. Mas ok, não é difícil, não é difícil, não é difícil. Por enquanto agora não é difícil, né? Porque com certeza depois da noite 4, noite 5, vocês sabem que o bicho vai pegar, né? Eu chamei ele pra cá? Mano, eu escutei algum barulho aqui, velho. Que susto, mano, na minha casa, velho. Cadê ele, mano? Cadê ele? Explique, Trip! Alô? Ah, ele tá aqui, ó. Ah, ele tá aqui. Olha a mãozinha dele aqui. Sapeca! Vou chamar ele pra cá. Rapaziada, eu acho que meu áudio tá quebrado, porque ele não tá seguindo meu áudio, velho. São 3 horas da manhã, rapaziada, por enquanto. Ai! Por que que tá piscando na tela? Calma, ei, calma, calma, rapaziada. Eu vi alguma coisa na tela, não faço a mínima ideia, era uma cabeça de alguém, eu acho. Para, tô com medo, para, ei, calma, calma, calma. Não, ele não tá aqui. Ah, ele tá aqui, mas ele só fica nessa sala. Não, ok, eu não vou reclamar, porque a minha sala tá aqui embaixo, tá vendo? Hello? Calma aí, calma aí, calma aí. Calma, ele foi embora? Por que que fez esse barulho? Começou um... Cadê você, Spring? Aqui, ele tá aqui, a mão dele... Oh, por que que fica esse barulho? Desnecessário, hein? Ah, eu tô com medo. Para com esse barulho. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Eu vi ele aqui, rapaziada. Tá, ele tá aqui, ele tá aqui, tá. Vamos chamar ele pra cá, calma, calma, Flop, calma. Chama ele pra cá, chama ele pra cá. Ele foi pra cá, eu não sei, quebrou a câmera. Quebrou a câmera, quebrou a câmera, quebrou a câmera. Conserta, conserta, conserta o áudio, foi o áudio, não vai a câmera, calma. 5 horas da manhã, moleque. Se acalma, se acalma. Você tá indo bem, você tá indo bem, você tá indo bem. Começa um som aí meio louco. Ó, de novo, para de dar erro, cadê ele? Ai! Ai! Calma, para, calma, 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 calma. Conserta, conserta. Não, ele vai consertar tudo. Calma, calma, calma. Nossa, meu chinelo voou, mano. Ai, meu Deus, eu bati minha perna, na verdade. Não bati minha perna, quase eu bati. Por que a câmera tá apagando? Acabou a força? Tem força nesse jogo aqui? Calma, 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 calma. Seis da manhã, moleque. Eu não vou nem dançar, velho. Não, mal, eu tô triste, mano. Ai, que susto. Ah lá, a tela tá de novo bichando, velho. Opa, agora a gente é o Toy Bonnie. Isso aqui é o Toy Bonnie, rapaz? Tá azul claro, não é? Isso aqui é o... Não, isso aqui não é a Toy Tiga, porque a Toy Tiga tem bochecha rosa, né? Ah, o Toy Bonnie também tem bochecha rosa. Ok, rapaziada. Ó, follow me de novo. O mesmo cara, velho. O mesmo Shadow Freddy, né? É Shadow Freddy ou é Purple Freddy? Eu não lembro. Eu acho que é Shadow. Me siga, eu não vou seguir ele. Ok, rapaziada, eu tô seguindo o mano lá de novo. Ó, ó, de novo, ele vai mandar pra mesma sala, quer ver? Ele vai mandar pra mesma sala, eu acho, rapaziada. Ele vai mandar... Aqui, ó, nossa, mano. Então, amigão, você não acharia suspeito ver o seu amigo destruído aqui no chão? Não. Ah, eu vou morrer, né, mano? Rapaziada, não quero entrar ali dentro. Se eu entrar ali dentro, eu vou morrer. Se eu entrar ali dentro, eu vou morrer. Vai dar erro, eu vou morrer. Mas só dá pra entrar aqui, olha lá. Vai dar erro. Aí, deu erro. E agora eu morro. Tem como fugir pra cá? Não dá pra fugir, rapaziada. Vamos de VF, mano. Não, Bonnie, não. Meia-noite. Terceira noite. Rapaziada, voltamos, cara. E dessa vez, mano, estamos na terceira noite, cara. A segunda noite foi bem basiquinha, bem bacaninha. O Flávio teve um mini susto, mas não tem nenhum problema. Vamos se preparar, porque o pior tá pra chegar. Mais noite se passa, mais difícil fica. Calma. Hello?
Ele não tá aqui, calma, ele não tá aqui, ele não tá aqui. Tá, calma, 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 nossa, bosta. Calma, calma. Ele tá aqui. Mano, se aparecer ele ali, eu vou gritar, cara. Não tem porta esse jogo aqui. Hello. Toca o áudio pra cá, toca o áudio pra cá. Calma, Flop, calma, Flop. São uma da manhã, já apareceu um Fox aí, brisadão. Cadê ele, velho? Vem pra cá, eu te chamei pra cá. Hi. Por que que ele não... Eu não sei por que que ele... Ah, para, por que que fica fazendo esse som, mano? Esse som é deselegante. Galera, eu tô ficando com medo, mano. Ele tá aqui de novo, vou chamar ele pra cá. Será que pra cá ele vem? Ah, ele veio pra cá, moleque. Aquele aqui, ó. Ó, não, cadê ele? Ele tá aqui, ó. Agora eu vou chamar ele pra cá. Não! Ai, que é isso? Jesus amado, o que que eu fiz, velho? Hello. Ah, é o Balloon Boy, verdade, lembrei. Ai, Pinóquio, filha da mãe. Eu assustei com o Pinóquio e com o Fox, velho. Calma, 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 calma. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá aqui. Eu vou chamar ele pra cá. Ele veio pra cá, ok. Calma, Flop, calma, Flop. São 2 da manhã, Flop. Vocês saíram muito bem aqui, a mãozinha dele aqui, rapaz. Tá vendo a mãozinha dele aqui, ó. Calma, eu vou chamar ele pra cá. Hello. Ele veio pra cá, ok. Agora a gente vem aqui. E conserta a ventilação, né? Tá, agora a gente conserta o áudio devagarinho, Flop. Ah, por que ele tá piscando? É revoada isso aqui? Tá louco? Fica piscando a tela? Calma, rapaziada, calma, calma. Mano, se ele aparecer aqui, eu grito, velho. Para, eu perdi ele de vista. Ah, foi barulho de ventilação, foi barulho de ventilação. Ah, tá, ele tá aqui, calma, calma, ele tá aqui. Fecha, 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 calma, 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 calma. Agora é só fechar, né? É só fechar. Agora eu tô com medo de virar pra cá. Ó, tem barulho de novo, ele mudou? Ele foi embora, rapaziada. Calma, ok, calma. Flop, calma, calma. Ó, ele tá aqui. Ele tá aqui, ele tá aqui. Agora eu chamo ele pra cá. Hello. Tem que deixar ele o mais longe possível da sala. Pelo menos é isso que eu entendi. Ok, eu acho que eu chamo ele pra lá. Que susto, velho. Parece que eu vi alguma coisa ali, mano. Uma sombra, velho. Era planta, cara. Na moral, que susto, mano. Flop já tá tendo alucinação, velho. Cerebral, mano. Restaura a câmera. Ai, ai. Calma, para. Mano. Calma, calma, calma. Mano, eu não quero jogar mais. Eu tô literalmente prestes a desinstalar esse jogo aqui. Calma, mas pelo menos eu achei esse jogo aqui mais fácil do que o outro. Ok, calma. Olha de fininho, porque eu tenho medo daquele bicho pular em mim de novo, sabe? Quando começa esse barulho é porque ele tá chegando perto. Eu acho que quando começa esse barulho, tá ligado? Tá, calma. Calma, Flop. Calma, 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 calma. Restaura, restaura a ventilação. Para de piscar. Ah! Ai, que é isso? Calma, ele tá aqui, ele tá aqui, eu vi ele aqui, eu vi ele aqui. Não é, isso aqui não é ele, isso aqui não é ele, eu vi ele aqui. Tá, ele tá aqui, ele tá aqui. Tá, calma, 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 calma. Tamo indo bem, calma, Flop, calma, Flop. Ah, pá. Ok, ok, ok. Calma, eu só vou olhar de fininho, cara. Eu não vou ir rapidão, não. Eu não vou rapidão nem lascando, velho. Eu peguei trauma. Ele tá entrando na tubulação, rapaziada. São 5 da manhã, velho. São 5 da manhã, ele tá na ventilação. Cadê meu? Ah! O que que é isso? O que que é isso? O que que é isso? Meu Deus! A Tica apareceu, velho. Vocês viram a Tica? Mano! Eu tava indo de um pisqueiro na mesma hora, velho. Calma, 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 tô indo bem, tô indo bem. Calma, agora eu vou conseguir passar, rapaziada, calma. Fica aí, Spirit Trap, não sai dessa sala. Ah, eu tô com medo, mano, meu Deus, que jogo filha da mãe, velho. Eu tô com medo agora, toda hora que eu vou virar pro lado, eu tenho medo do bicho me matar, velho. Pular na minha cara. Ele tá na tubulação, escutei. Tá, já tá fechada, maravilha, rapaziada. Dessa vez o Flop não vai perder. Não vai, não vai, não vai, não vai, não vai. Ok. Eu vou ficar olhando de fininho assim toda hora agora, cara. Eu não tenho mais coragem de olhar direto, mano. Ah, velho. Olha, mano, eu não tenho coragem mais de olhar. Ai! Que é isso? Deu erro, deu erro. Eu vou chamar ele pra cá. Ele já tá aqui. Hello. Ok. Ai, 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 que é isso? Ai, para, para. Calma, calma, calma. Ah, tem dois achada mais cheita. Deu dois erros seguidos, cara. Calma. 5 da manhã, Flop. 5 da manhã. Por enquanto, ele tá no mesmo lugar. Ele tá no mesmo lugar que já tava antes. Calma. Calma, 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 calma. Ó, tá piscando a tela, eu morri. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui. Tá, vou chamar ele pra cá, vou chamar ele pra cá, vou chamar ele pra cá. Ok, maravilha, Flop. Já está fechada a tubulação, Sprigtrap. Você não vai conseguir entrar na minha sala nunca na sua vida, seu bicho verde louco. Tá, ele foi embora, ok. A gente restaura a câmera e dá 6 da manhã, moleque. Yeah!
Conseguimos passar a terceira noite, rapaziada. Ia lá, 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 lá. Minigame, minigame do ruim. Fala, rapaziada, minigame do ruim. Ok, a gente é a Tica agora, né? Ok. Follow me. E se eu não quiser te seguir, hein? O que você vai fazer? Follow me, ok? Ó, tá chovendo lá fora, tá escutando? Olha que legal, cara. Nossa, mano, e aqui tá o corpo do Bonnie e do Freddy. E mesmo assim, a Tica, ela vai entrar. Olha lá, vai dar erro. Agora eu vou tentar fugir daqui, rapaziada. Não, Tica, não! Ai, foi quase, velho. Mas, minha rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, cara. Espero muito que você tenha gostado dessa gameplay épica, assustadora de Five Nights at Freddy's 3, cara. Eu tomei bastante susto, acabamos morrendo uma vez pro Spring Trap e pra Tica, mas enfim, conseguimos passar de noite, é o que mais importa pra gente, não é mesmo? Eu vou deixar esse vídeo por aqui, espero muito que você tenha gostado, cara. Deixa o balão, né? Se eu nunca parar mais vídeo como esse. E até o próximo vídeo de FNAF 3. E falou, meu brother!